É tá o seguinte, não tem como eu escalar que ele ninguém. Eu não, eu não sei o que eu vou fazer no dia. É no dia, do, o decorrer do dia eu vou resolvendo. Eu vou fazendo as coisas. Entendeu? Aí meus pães de queijo são recheados. Eu tenho ali o, o, alguns que são de costelinha de porco com molho barbecue e a maçã de peito, que é cozida na cerveja preta temperada com cachaça, são meu, meus principais. Esses eu, eu tenho todos os dias mas aí eu tenho alguns que são sazonais. Não, eu tenho sazonais também, mas eu tenho alguns que são flutuantes. bacon qual poró, aí eu tenho de linguiça, eu tenho de giló, eu tenho de cebola caramelizada, entendeu? Uhum. Eu vou, eu vou, só que eu vou inventando. Eu tenho o de goiabada com gorgonzola que eu não faço nunca, mas ele existe. <laughs> é porque Pô, na verdade e se eu chegar lá e não tem o que eu quero, eu fui lá na sua taberna. Eu quero de goiabada com gorgonzola. Fala assim, Amaral, me dá um de goiabada, um pão de queijo recheado de goiabada com gorgonzola. Não, não tem aí. E aí? Você vai fazer o quê? Fala assim, mas amanhã você vem, se eu, se eu pedir? Não. não, porque você não vai voltar lá amanhã. Não, mas se o. Se, sei lá, cara. Mas se for um cara da cidade quiser. Problema dele, é. Arruma outro lugar, faz em casa. No meu YouTube tem um, a receita do canal, ué. Não, porque a questão é o seguinte: o de goiabada com gorgonzola. É obrigado com seus clientes, cara. O cara quer comprar investir, dinheiro. É esse que é o negócio. Ah. Se fosse por conta de dinheiro, eu estava fazendo outra coisa. Entendeu? Se fosse por causa do dinheiro, eu estaria fazendo outra coisa. Nunca foi pelo dinheiro. Quando eu era empresário, eu, eu tinha confecção, eu tive, cheguei a ter três lojas em Divinópolis e uma fábrica. Eu quis ser rico, ficar rico. E eu tentei muito ficar rico. E eu não consegui. Final das contas eu acabei adoecendo eu fui entrei, entrei tive um princípio de depressão e quase acabou comigo e eu sempre quis mexer com comida porque sempre foi meu sonho trabalhar com comida e aí eu fui então resolvi fechar as lojas a fábrica dei baixa no CNPJ que tinha 27 anos no CNPJ o gerente do banco ficou louco falei, você é louco vende pelo menos não dá baixa. Eu falei você não tô dando baixa. Eu falei, se você voltar que a e pedir um real, não te empresto. Se Deus quiser, eu nunca mais vou precisar de dinheiro seu. Uhum. E aí, eu. Então, e fechar uma empresa, não sei se você já teve essa experiência, abrir é fácil. Sim. Você pede hoje, amanhã você tem um CNPJ na mão. Sim. Você já tem uma empresa ativa. Fechar não é assim. Fechar é burocrático, é doloroso, é sofrido e é caro. Então, assim, eu fechei tudo. Paguei tudo, não fiquei devendo ninguém, o negócio todo, e eu não fiquei rico. Então, quando eu fui, resolvi fazer as quitandas que eu fui vender de porta em porta, eu entendi algumas coisas, eu ressignifiquei algumas coisas da minha vida e comecei a entender porque quando eu ia vender de porta em porta, eu entrava dentro da casa das pessoas, é, as pessoas me convidavam, literalmente, para tomar, elas me pagavam para eu comer porque eu ia vendia os biscoitos, rosca, bolo. E as gente, sendo que a gente toma um café com a gente, e eu to comia, tomava o café, comia as coisas que eu vendia para eles. E as me contavam história, as histórias, e eu comecei a entender que o meu sofrimento, apesar de que foi, foi, ele foi real, porque eu sofri, mas ele, eu comecei a perceber que ele era pequeno perto de problemas que as pessoas estavam vivendo. Uhum. E eu comecei a entender que o meu problema foi porque eu não fiquei rico. Só que também eu conheci pessoas que não eram ricas, mas que viviam muito bem e que eram muito felizes. E eu comecei a entender que o dinheiro, ele, ele, ele pode te trazer a saúde, mas ele te adoece também. O dinheiro, tudo que você ganha, a mais, além do suficiente, ele não te traz benefício. Você precisa de dinheiro? Todo mundo precisa de dinheiro. Porque nós vivemos num mundo capitalista. E o dinheiro é a moeda que a gente tem. Então todo mundo precisa de dinheiro. Ele é importante por isso. Só que é o seguinte: a gente precisa de dinheiro para a gente ter um mínimo de conforto. Uma casa, um carro, comida, de vez em quando passear. Fazer uma viagem aqui, uma viagem ali, mas a gente precisa do suficiente. O suficiente me basta.